Olha, às vezes chega um carro na sua oficina que já trocaram tudo, coxinha de amortecedor, pivô, terminal, braço, bucha, e não resolve aquele barulhinho chato. Dá uma atençãozinha na bucha do estabilizador, ó. Como é que tá a mola? Isso aqui é pra tá firme, ó. Ó, como é que tá a mola, ó. E a folga? Eu consigo sentir a folga aqui na mão, ó. Movimentando ali, ó. Ó. Pra cima e pra baixo, ó. Pro lado pro outro. Isso aqui é pra tá firme, isso aqui, ó. Ó. Às vezes você troca tudo aqui e não resolve o barulho. O barulhinho tá ali, ó. Bucha do estabilizador, ó. Ambos lados, ó. Aí como a gente já sabe, já pegou, ó. Como a gente já sabe, a gente já pegou esses defeitinhos pra resolver, já trocaram tudo, não resolveu. A gente já passa logo pro cliente fazer a substituição dela.